Opa, galera, essa aqui é parte 2 do primeiro vídeo que foi interrompido. Não vou ter só aquele, eu vou ter esses, vou trazer os dois, será mais de 1000 pessoas. Eu vou trazer esses dois aqui pra vocês. É. Ou vou trazer quem gosta de Lego, esse daqui, ó. Então, é esse o episódio de hoje. Até mais e fui!